Eu adoro esse clima natalino, é sério. Eu adoro o Natal, é uma época em que as pessoas ficam mais amáveis, mais suscetíveis a bons sentimentos. Eu gosto muito. Não é especificamente só do Natal, é do clima natalino. Tudo que envolve, as pessoas saem à noite, fazer compra, procuram deixar a casa mais bonita, escolher o cardápio, sabe, um móvel novo, tudo isso. É um Natal encantado. Para mim é assim que funciona. E a Sierra está com o Natal encantado, até no nome eles foram felizes. Todos os produtos que estão aqui na loja, até 20 de dezembro, estão com um desconto especial de 30% a 50%. Natal encantado, 30% a 50%, a Sierra está presenteando você com todos os produtos que estão aqui. Lembrando que não são peças que estão saindo de linho, coleção atual, porque isso é para mudar o showroom. E essas peças vão continuar em outras cores, de repente com uma pintura diferente e tal. E o bom disso são as peças do showroom, você pega e leva para casa, não é que você vai encomendar, demora. Então, de repente, você não queria fazer nada na sua casa, não estava podendo, com essa promoção, aí você pode e já pega a peça e leva embora. Luxo, né? Olha esse ambiente, Santiago teve por aqui, deixou, me diz isso aqui, reflete o Natal, né? Verde, árvore de Natal, verde, vermelho e dourado é Natal, né? Eu achei esse ambiente a cara de Versace e uma coisa sofisticadíssima. Esse banco verde maravilhoso com essas taxas, aí essa mesa gigante que ele emendou, na verdade, fez duas mesas, esse arranjo misturando amarelo com verde, para mim isso aqui foi o luxo do luxo. Aí aqui tem uma poltrona verde também, com esses pedaços de couro que em vários ambientes está, é uma tendência. Esse sofá grande e aí com essas almofadas em verde, esse paredão também de quadros, olha que coisa linda. A mesa no canto aqui também, olha que ideia interessante, ele colocou uma mesa alta e aí jogou uma baixinha para não aparecer o pé, as cortinas de veludo, esse sofá aqui também, na lateral uma mesa, as duas poltronas, não, esse ambiente está simplesmente maravilhoso, viu? Pega e leva esse ambiente inteiro para sua casa, 30% a 50% de desconto. O que você quer melhor que isso? Melhor que isso é ter esses produtos da Sierra. E olha essa mesa. A gente já mostrou ela aqui, mas ela não estava no Natal Encantado. Agora está no Natal Encantado. É uma madeira natural maravilhosa, que tem inclusive as imperfeições, os veios. E é num tom de cinza. Essa poltrona também que você está vendo, o encosto, ela abraça você, né? E toda com taxa, nesse linho que é fácil de combinar. Aí nós temos os vasos aqui, tem todas essas peças de decoração, esse tapete maravilhoso, que olha o tamanho desse tapete, é uma coisa gigante, né? Que é para comportar tudo que tem aqui. Olha só esse aparador, que luxo, maravilhoso, né? Alto brilho, né? Vidro pintado, esse gaveteiro na lateral, que isso é uma composição, e essa cadeira de pelo, bárbaro, não? Olha esse ambiente também nos tons de cinza, uma coisa mais fria. Olha essa luminária. Fala sério, o que é isso? É uma peça de design luxuosa, né? Dá um ar moderno, cosmopolita. Esse estofado aqui também bárbaro, nesse tom de fendi. E ele é uma peça só, mas o bonito é o desenho que ele acaba formando, né? Olha o detalhe do couro que eu mostrei agora há pouco para vocês, que o Santiago tinha jogado embaixo de uma poltrona. Aqui ele jogou no sofá. Isso são detalhes que vão valorizando a sua decoração. Olha essa luminária. Peça bonita, é veludo e aí aqui é com espelho. Essa mesa quadrada também está super bonita. E esses puffs aqui nessa linha Versace, né? Olha que coisa super bonita. Veludo e aí um linhão em cima e as taxas. As taxas é que dá esse efeito nesse estilo Versace que eu falo, né? Porque tem muita taxa, muito veludo e fica uma peça requintada. Essa mesa de espelho também aqui é no bronze. Olha que coisa bonita. Parece água. Natal Encantado. É aqui que você vai realizar todos os seus sonhos. Os seus e da sua família. Venha conhecer todas as peças que fazem parte dessa promoção especial, 30% a 50% de desconto. É a Sierra presenteando, fazendo parte do seu Natal Encantado.